Deus abençoe aí o nosso povo. Olha a família. Opa, rapaz, e aí? Olha a nossa família. De novo, homem. Mas você veio fazer o quê, meu amigo? Comer uma moqueca, moqueca de camarão. Agora não. Glória, é, o camarão não tem nada. Camarão não é piaba. Eu não como. Só não tem café. Tá pisar, eu não como essa comida, comi feijão. Olha ela. Cadê o resto do povo? Eu convidado o povo que tá dentro do grupo. Olha a nossa, câmera. Olha o Lulinho. Cadê a gatinha? Vai pra cadê a mãe? Olha ela. Olha a moqueca aqui prontinha. Uma peixinha de muito saque. Tem não, postire. Agora que o imprensado é grande, viu? Eu já vou sair. É na mesa. Não, eu vou sair que eu vou lavar as mãos. Cada um pega o seu e vai se afastando aqui. Espaço. Olha, que esqueci do fotógrafo. Vem. Não gosta de aparecer. Já vai, meu amor. Ô, meu amor. Sabe porque eu peguei, Daniel? Não, eu já ia lavar as mãos. E foi, Vaninho? Ele vai preparar um café, Vaninho, pra você. É o café, Daniel, pra nós? Não, tem café agora. Hoje foi ele que deu fora do café. Olha aqui, meu povo. Esse café dele não sai não, Vaninho. Tá, você não. Esse café do Jéssico não sai não, tá. Viu? De São João que você é louco. Acertou? Olha. Olha o feio. Quem? O feio. É pra mim. Eu conheço que não presta, não. Mas presta sim. Presta sim. Ó, aí as melancias. Ó, ainda trouxe melancia. Ó, aqui assim. Aqui foi da roça do Teio. É doce, me dá. Isso aqui eu vou levar pra casa. Ixi, meu. Até cheiro, ela tá com 2 quilos de creme ainda. Eita. Quase que tá sem creme. Bota aqui a melancia. Aí trouxeram também um refrigerante. Aqui é assim, cada um vai colaborando aqui. É tudo na paz. Ele trouxe um familiar. Eita, pra mostrar não, o lado do nome. É o refrigerantezinho. E esse tá bom, né?